agora, ao vivo. Então, acho que estamos no ar. Já estamos no ar. Muito, eu acho que sim, pelo menos aqui, pelo que me consta, sim, estamos no ar. Vamos Ótimo. ver. Certo. Então, muito boa tarde a todos e a todas que aí estiverem do Brasil, de Portugal, que ainda é tarde também. Então, eu quero agradecer, em primeiro lugar, a todos que estejam nos assistindo ou que vão assistir depois, porque aí também tem isso, né? É um sábado, de tarde, final de tarde. Muita gente quer poder estar com a família, os primeiros passos de um desconfinamento, sair um bocadinho. Então, essa é a maravilha da tecnologia, né? A gente poder deixar gravado. E quem puder vai assistindo. Então, eu quero apresentar aqui no projeto, no percurso, muitas histórias, a nossa Thais Cópio, que é terapeuta, arteterapeuta e muitas coisas, né? Arte educadora, mas ela também é terapeuta. E eu vou deixar ela que vai contar para gente o que que ela faz, quem ela é, todo esse caminho dela, né? Então, assim, estou trazendo ela como uma convidada de honra, como muita gratidão, como a gente estava conversando nos bastidores. E vou começar, assim, já logo de cara, tá? Te agradecendo mais uma vez por ter aceitado este convite. Gratidão, Elis. Gratidão a minha, né, de te ter aqui, presente que a pandemia me trouxe, mais um. E vou começar com uma frase que, para mim, é muito importante, que é um trechinho de um poema do Vinícius de Moraes, que a vida é a arte do encontro. E eu queria que você contasse, tá aí, se eu gosto de chamar ela de Tá, como boa paulistana que sou, e ela também, contar um pouquinho, né, da tua trajetória profissional, dos teus caminhos, o que que você percorreu, e conta um pouquinho pra gente da Thaís. Eu falei só de algumas das pequenas coisas, de um monte de coisas que você faz e que já fez. Então, deixo agora a palavra contigo. Que legal, Elis. Gratidão também por estar aqui, né? Gratidão à Gleice do projeto de biblioterapia de vocês, que foi nesse primeiro encontro, né, que a gente se conectou, foi uma conexão a primeiro olhar, É né? verdade, é Foi verdade. a arte do olhar que nos conectou. Então, agradeço. E então, realmente, né? Meu caminho, eu brinco que não é nada linear, como a vida não é nada linear, é cheia de altos e baixos, e a gente vai se descobrindo. E eu acho que o grande segredo para mim é deixar que o universo me mostre. Eu permito mesmo que o universo me mostre, né? Desde criança eu gostei muito de contos de fadas, minha avó era contadora de história, Elis. Então, não é à toa que eu fui parar Delícia. na biblioterapia também para assistir, né? Você Aham. maravilhoso. Então, assim, tinha muito contato com histórias e tal. Já gostava de biografia. Eu falo que todo terapeuta tem que gostar de uma biografia, né? Afinal, a gente vai atrás de um mergulho na biografia do outro. A gente tem um amor pela história do outro, um amor por ouvir, né? Então, eu já percebia que eu era bastante observadora, né? Mais observadora. Até eu brinco, eu falo, ah, eu tenho vergonha de live. Nem parece, né? Assim, ah, ela tem vergonha de live, Tenho mas vergonha. sim. Muito, porque a gente está ao vivo aqui, poxa. Qualquer um Sim, pode ver. Se não mas tiver não na arena. parece, mas não parece, né? Você vê como é que
A coisa engana, né? Uma terapeuta, uma arte educadora, arte terapeuta, mas ela tem vergonha de live? Sim, porque é uma outra faceta, né? É verdade, né? Eu brinquei até agora, a gente estava batendo aquele papinho antes. Como eu fui criada pelos meus avós, eu acho que eu sou muito da era do rádio. Eu gosto de falar, mas falar com a imagem, prestar atenção no outro, tá falando, nossa, tanta coisa. É verdade, Esse é ao porque a gente tem vivo. estímulos ao vivo, não Não é, tá? é? É. Sim. Então, começando essa trajetória, né, falando um pouquinho disso, eu vou deixando o universo me trazer. E houve uma oportunidade, eu ainda era adolescente, não tinha feito faculdade ainda, estava terminando a escola, de trabalhar numa escolinha japonesa com arte. E eu aceitei. Eu falei, ah, preciso de dinheiro, quero trabalhar, adoro arte. Tinha minha avó, né, que era professora de artes, né, e também contadora de história. O meu tio, que é aqui de Curitiba, por isso que eu vim de São Paulo para cá, né, porque ele mora aqui há muitos anos e adora Curitiba. Então eu falei, eu vou ficar perto dele, né, que a família foi diminuindo, meus avós faleceram e tal. Então, vim aqui ficar pertinho dele também. A gente nunca ficou perto, então acho que é uma oportunidade, né? E como ele também está dentro da arte, é uma pessoa que me incentiva, que me ajuda, né? Quem é ele? Tá, conta pra É gente assim, só Celso o nome. Coppio. Isso. Celso Coppi. Celso Tá. Coppio. Isso, uma E é pessoa também muito artista de mão especial. cheia, né? Plástico, é. Nossa, posso falar. Não é porque eu sou sobrinha. Ele realmente é o artista, se for falar a verdade. Legal. Eu fui Então para a você arte teve de aí coração. uma influência, né? Então Sim, toda uma teve aí uma influência. influência. A minha mãe fez uma carreira na saúde, né? Eu perdi minha mãe muito cedo, com 5 anos. Mas então tenho cuidar. A parte dela tem o cuidar, né? Até antes dela falecer, ela faleceu num acidente de carro. Mal sabia ela, talvez inconscientemente, né? Falou para mim: "Você cuida da vovó e do vovô para mim?" E ela foi embora num acidente de carro depois disso. Então, né? Você vê que é interessante, né? Parece que a pessoa já me deu uma missão. Sim, um legado, deixou um legado para você. Foi o cuidar, né? O cuidar veio muito dela, eu acredito, né? E a arte vem aí da minha avó, do meu tio. Então eu vou percebendo esses sinais sutis da vida, né? Então eu fui, né, convidada da aula nessa escolinha de arte sem saber. E eu falei para a mulher, falei, gente, mas eu não tenho formação, nada. Ela falou, não, você é ótima. Ela me viu trabalhando num buffet infantil, que eu comecei a trabalhar de finais de semana animando festinha de criança. E aí fui Que parar bom. na escola dela. E na escola dela, eu percebi que eu gostava mesmo da arte. Eu acho que eu tinha alguma coisa mesmo com a arte, né? Gostava de criança, estava me dando bem ali. E na hora de escolher, terminei a escola, na hora de escolher a faculdade, falei, quer saber? Eu vou para a educação artística. Porque como boa libriana que sou, cheia de dúvidas, na época tinha esse curso de educação artística, que me trazia artes cênicas, que me trazia artes plásticas, a história da arte, fotografia, né, música, um pouquinho de música, mas aí era bem pouquinho. Aí eu tenho uma amiga que é uma grande musicoterapeuta, Priscila Mulim. De repente tem uma pessoa aí para umas próximas conversas. Opa, opa, já vou aqui tomar nota que é para poder saber e a Né? gente traz para cá também, para poder É falar. verdade, né? Ai, que Faz essas delícia. ligações e Com conexões, certeza, é isso, é para isso que a gente está aqui, né? né? Tá. Verdade, Elis. Então, ela foi uma amiga, uma irmã, ela é tudo para mim, é madrinha da minha filha. Então, ela me levou muito para a música. Né? Ela era musicoterapeuta, eu acho que antes de nascer, porque a mãe dela já ouvia muito a música. Ai, gente, que delícia! Então, ela me trouxe a música, né?
E eu comecei a estudar música junto com ela à noite. Então, eu fazia faculdade de manhã, trabalhava à tarde, à noite ia para a música. Então, teve toda essa conexão também, né? E dentro da faculdade de artes, aí sim, comecei a dar aula mesmo para escolas e tudo mais, né? E tomar gosto pela coisa. Mas uma Sim. professora que eu tinha lá na faculdade, muito querida, o nome dela era Sônia. Era professora de psicologia, porque como a gente estava fazendo uma formação para ser professor, tinha psicologia, né? 3 anos. Psicologia da educação, eu acho que chamava matérias. E essa professora Sônia, o nome da minha mãe, ó, fiquem atentos aos sinais, gente. Chamava Sônia, falou para mim: olha, Thaís, as pessoas estão aqui fazendo a faculdade de artes pelas técnicas, mas eu vejo que você não está aqui por isso. Eu vejo que você está aqui pela expressão artística. Você gosta de saber o que o outro pensa a partir da arte dele, o porquê que ele está usando aquela cor. Então, eu queria que você fosse para o caminho de estudo, conhecer o Jung. Então foi aí que você conheceu ele. Foi aí que fui apresentada. E para a semiótica da arte, ela me pedia para estudar. Quando eu entrei na biblioteca, naquela época era a biblioteca, não tinha Google. Mundo 2, gente, não tinha ainda. Eu cheguei na biblioteca, comecei a pegar as coisas do Jung, achei aquilo tudo muito complicado. Falei, nossa, isso é muito complexo para mim. Então eu vejo que tudo tem um momento. Tem Não adianta seu a tempo. gente querer, né, adiantar coisa que não vai. Verdade, verdade. Às vezes a gente tem contato com o conhecimento, com algo, e lá na frente é que a gente vai falar, mas isso aqui eu já vi. E é o que está trazendo, né? Exatamente, foi isso que eu senti. Falei, nossa, isso aqui é complexo, que coisa. Quer dizer, me exigia uma experiência maior, uma vivência maior para poder me interessar por aquilo, né? Mas eu acolhi, acolhi, deixei lá e tal. A Priscila me trouxe anos depois um livro do Jung. Ela falou: você está muito interessada em simbologia, estuda isso aqui. E aí ela me deu O Homem e Seus Símbolos. Ah, eu tenho, tá aqui. Né? Tenho, velhinho, velhinho, mas tenho, tá aqui. Também abria ele muitas vezes falava, gente, como? Como? E a gente só vai Onde eu entender lá na começo, frente. né? Onde eu começo? Exatamente. E aí eu fui, né, tomando mais gosto pela coisa, né? Então, depois da faculdade de artes, houve um tempo de cuidar dos meus avós, Sim. né? Principalmente da minha avó, que ela teve Alzheimer. Então a coisa complicou, né? E eu falo que cuidar deles foi algo muito amoroso, também um estágio, porque eu gostei de cuidar. Vinham muitas pessoas me falando assim: nossa, você vai perder sua vida toda para cuidar desses avós, que coisa, tal. Mas a minha vida toda era cuidar deles. Eu fiz com muito amor mesmo, assim, com muito carinho e gratidão por eles terem cuidado de mim. Olha que Sim. oportunidade que a vida está me dando. Exatamente, a retribuição ainda em vida e você está aqui agora. Estou Olha aqui agora. que coisa linda, né? E viveu. Gente, que É nessa lindo. trajetória do cuidar. Ó, a Ana, né? Tem umas pessoas já falando boa Olha, tá aqui. Boa tarde. A Cris está dizendo que está no salão. Ih, já tem tarde. bastante gente aqui. Que bom, que bom. Sejam todos bem-vindos. Com essa Bem-vindas, história gente. rica. A Bem-vindas Ana Cristina todos. Lima, ela é muito especial hoje para mim, porque ela trouxe para mim um projeto de idosos, né? Mais tarde vamos Ah, falar deles. vamos, vamos. Mais tarde estaremos juntas, né? Então, aqui as meninas, daqui a pouco a gente vai estar lá. Mas, essa história de vida, né? Todo esse cuidado que você, o cuidar, ele esteve, então, presente e foi meio que uma porta de entrada. Quer dizer, as artes que acabaram por entrar na tua vida de uma forma visceral, né, de uma forma de meio de respiração,
E esse histórico de vida, né, que você tem herdado, que eu acho que aí é uma coisa herdada, mas que você também buscou, que muitas vezes a gente pode até ter na nossa história de vida, a avó que contava história, ou era mãe, ou aquela tia, mas às vezes a gente esquece disso no nosso dia a dia e a gente parte para fazer aquilo que muitas vezes as pessoas dizem, ah, o que que você vai fazer, pelo menos no meu tempo na faculdade, quando eu entrei, primeiro curso que eu fui, que eu entrei na faculdade, fiz 2 anos, era psicologia. Olha, Mas é aquela coisa, você ainda não tem muitas vezes a maturidade, e você às vezes precisa andar por outros caminhos. E você foi seguindo um caminho, mas que depois você resgatou. Você foi fazendo assim, olha, pera lá, as artes não saem da minha vida, eu posso até ir dar uma caminhada ali, mas elas estão presentes. Eu acho que você conseguiu fazer isso. a gente vai costurando, né? Costurando Sim, e uma eu profissão acho que. na outra. Exato, e é meio que um mosaico mesmo, né, tá? E quando é que você foi, e eu me lembro, né, da gente ter conversado, e você teve um caminho pela estética. Me conta isso, como é que foi esse caminho pela estética, esse cruzamento aí, que também é um caminho da arte e da beleza. É verdade. E do contato com o feminino, né? Que eu acho que o que eu resgatei desse caminho da estética foi o trabalho com o feminino, né? Mas eu fui para isso, né? Porque depois que eu cuidei da minha avó e ela faleceu, um ano depois chegou a Júlia, minha filha. Então, e é isso, né? Uns se vão, outros vêm, né? Então, Júlia. E foi embora também, né? Junto com a minha avó, a irmã dela, até não sei se dá para ver um quadro que tem atrás de mim, é da minha tia, Tô pintado vendo. pelo Celso Coppio, pelo meu tio, né? Fazer uma fotografia, Fotografia, E eu falo, na arte é a fotografia que ele consegue resgatar a alma da pessoa, porque ele coloca a alma. E ela tá de amarelinho, que nem você aí com amarelo. que lindo. Cor, você sabe que eu adoro, né? Mas então essa tia muito querida que foi embora um pouquinho antes da minha avó, eu brinco, ela estava bem até e foi embora de repente. Ela era muito assim, eu brinco que era das bruxices da família, né? Então ela trouxe muito essa coisa da yoga, né, das viagens dela para a Índia, para o Nepal, muita coisa para mim, que eu adorava ouvi-la e tudo mais. Então, e ela começou a trajetória dela com a estética. Antes de falecer, um pouquinho antes de falecer, a gente teve um encontro e ela falou que gostaria que eu seguisse o trabalho dela. Falei, gente, mas como assim? Deixou Agora? ali uma mensagem. Deixou uma mensagem. Então, teve a mensagem da minha mãe, né? Cuida do vovô e da vovó para mim. Aí veio a mensagem da tia: segue meu trabalho, cuida das mulheres. E aí, me falei: bom, eu vou começar como ela começou. Eu vou começar pela estética. Eu não tinha me visto fazendo isso. Mas eu gostava da maquiagem artística, sempre gostei das bruxas, dos contos de fadas, das cores. Do lado mais cômico, aquela coisa, né? Eu vou para isso, vamos ver o que vai acontecer. E comecei a fazer curso, tal. Eram cursos bem tranquilos, né? Então, eu tinha ajuda, né, de pessoas para ficar com a Ju, até o próprio pai dela, até o vovô. Às vezes a gente se separou, mas somos amigos, então tinha um contato com o meu vovô, né? E aí, sendo possível, eu fazer o curso tal, e, né, e seguir aí num campo da estética. Eu fiquei um tempo, né? Eu fiz uma pós-graduação em cosmetologia no Senac, adorei o Senac, um lugar incrível mesmo, mas eu não segui na cosmetologia, né? Mas conheci também lá uma fisioterapeuta muito querida, a gente fez o TCC juntas sobre neurocosméticos. Então, quer dizer, eu estava na estética, mas eu estava de olho na mente. Sim, sempre assim,
à beira, como a gente diz em Portugal, estava sempre beirando ali algumas coisas. E eu acho que tem uma questão que é você se aprofunda. Então, se eu estou na arte, eu estou aprofundando. Se eu estou na estética, eu estou aprofundando. E o Jung está ali por trás, está ali, né? Ali de olho, né? Só. Sim. E aí, dentro desse trabalho, eu comecei a atender muitas mulheres em casa, né? Porque o meu avô, ele já estava mais velhinho, então ele precisava mais de mim. E atendendo as mulheres em casa, eu fui ganhando meu dinheirinho, fazendo meu trabalho ali, foi muito legal, né? E eu percebi que eu gostava de trabalhar com as mulheres, era uma coisa que eu gostava bastante. Falei, mas eu quero mais, porque as mulheres estavam me chamando muito. Eu falei, gente, se eu fizer uma limpeza de pele nessa mulherada por semana, eu vou arrancar a pele delas. Então eu percebi que elas estavam me chamando para conversar. Elas queriam conversar, elas queriam contar seu mito pessoal, a sua biografia. Falei, mas eu preciso, né, fazer alguma outra coisa por elas. Então elas falavam, às vezes, uma dor no ombro, era uma dor no braço, era algum, né, um sintoma a partir de uma emoção. Falei, como é que eu vou me aprofundar nisso? E lembrando sempre da minha tia Lirba, para eu seguir o trabalho dela. Falei, ai, professora de yoga, essas, que eu comecei a fazer yoga no 2000 e tal. Falei, não é isso para mim. E comecei a pensar, e aí falei, bom, cheguei na Humana Universidade, uma escola que dá aula, tem um curso de naturopatia. Então, o terapeuta naturopata, né, ele vai aprendendo várias técnicas, onde eu destaquei a meditação, a cromoterapia. Eu trabalhei com aurículo também no presencial, né? Eu falei, nossa, gostei muito disso, né? E a cromo, nossa, pude juntar com a arte. Então, para mim, foi maravilhoso. Total, então no fundo é uma terapia, e daí virou depois as terapias integrativas, As né? integrativas, Elis. Sim, que eles abrem um leque tão grande que nem dá para trabalhar com tudo aquilo que eles oferecem. É justamente abrir o leque para ver no que você vai se encontrar e se direcionar, né? Então, eu gostei muito da croma, gostei muito dos florais que eu uso nos atendimentos individuais, né? E aí fui aprendendo e vamos ver o que que eu consigo encaixar. Junto a isso, foi oferecido também para mim um curso do Dr. Byton, Carlos Byton. Ele dava um curso no SETES, mas esse curso era caro para caramba. Mas uma mãe de um ex-aluno meu, aquela coisa, né? Que é arteterapeuta mesmo, formada em arteterapia, que eu falo, eu não sou formada em arteterapia, eu fiz arte, depois fui para as terapias, né? E aí eu uno da minha maneira, por isso que eu gosto de usar o arte educadora e terapeuta, né? Porque pela questão muito mais de nomenclatura, mas de Isso, no geral, para mim você é uma arte terapeuta, que daí, enfim, como o ser humano adora rotular tudo, né? E aí tem a É formação uma em questão arteterapia. organização, né? Sim, mas eu entendo, por isso que é arte educadora e terapeuta, mas Terapeuta. não deixa de ser uma arte terapeuta. Então, a mãe deste aluno Pois é, chamou minha pegou. atenção, me pegou. E ela me indicou o SEDES. Quando eu fui ver esse curso do Dr. Baito, eu falei, nossa, é tão caro, não tem como fazer. Porque aí já estava um pouquinho complicado lá em casa, assim, né? Que essa questão financeira, eu tinha um pouco de medo. Mas, Elis, aquela, o universo, né, conspira quando é para ser feito. Tem um canal por aí que chama Jung na Prática, que eu recomendo muito. Eu conheço o Conhece? Luiz que me apresentou, então Olha que assim, ele, legal! Luiz, já fez curso de Jung e já tem aí uma história com Jung. Então, eu conheci Jung na prática através dele. Eu gosto muito, Não é muito. bacana aquele canal? Sim, Eles muito apresentam bacana. coisas, nossa, fantásticas, né? E, então, quer dizer, começou bem antes da pandemia, né, Elisa? Esse contato Muito com antes, nossa, 2016, outro dia a gente estava conversando, eu e o Luiz, ele falando
das lives que ele já. Lives não, eram. Como se fosse Curso, lives, né? eram vídeos, eram cursos, ele dava uma semana gratuita e tal, Isso, é, para as eles pessoas dão. fazerem, não é? Ah, que Sim, bacana. maravilhoso. E aí, eu acho que é o Lino, né? Lino Fernandes, se não me engano. Ele Isso. colocou o programa lá, o Byton na prática, alguma coisa assim. Era específico do Byton. Por um preço muito acessível, uma mensalidade. E isso, você fazia as 33 aulas do curso dele no SEDES, que era psicologia simbólica, ele criou algo. E isso eu admiro muito, Elis, porque eu percebo que as pessoas que são, por exemplo, da psicologia analítica, às vezes falam mal da psicanálise, não gostam do Freud, né? E as Tem uma pessoas. guerrinha, né, tá? Tem uma É. guerra entre um e outro. Se eu Uma guerrinha, sou né? freudiana, eu não posso nem ler o Jung. Se eu sou Pois do Jung, aí eu não. Ai, o Freud só pensava em sexo, socorro! é. Pois é. Eu até tenho uma amiga que ela está aqui, a Mary Ellen, muito querida, está fazendo psicologia e eu fazendo a psicanálise, a gente troca muito. É uma delícia esse nosso trocar, né? Quando a gente não tem nenhum preconceito, não é política, então a gente reúne. Exatamente, não somos partidários. Eu acho que Não essa é a grande somos. beleza da terapia integrativa, é você integrar. E aí o que você está falando é É. essa integração que serve para quando a gente pensa na profissão. A Mary Ellen está aqui, Olá, sim. beijo, Mary. Muito querida, a gente aprende, a gente vai fazendo vários grupinhos assim, a gente vai aprendendo muito uma com a outra, Exatamente, sabe? sim. Sim. Então, não me peça para estudar só um, é isso aí, né? Eu concordo, isso mesmo. E a Ana está dizendo, somos tudo junto e misturado, é o que eu falo sempre. Não Misturado, Ana. adianta, sabe, aquela coisa purista. Eu até brinco, né? Nossa, eu gostaria de ser aquela pessoa assim, olha, eu fiz só aquilo, mas a verdade não é essa. E eu acho que isso tem uma beleza, né, cara? Eu acho que nestes caminhos que a gente se encontra, que nos encontramos todas, acho que todas que estão aqui, saiu de uma área, foi para outra, ou juntou as duas áreas. Eu acho que essa é a beleza do que a gente tem neste momento. Então, você conheceu ali, você juntou Jung, não fala mal do Tietchan Freud, não fala mal. A gente junta e quer saber, e tem beleza nisso tudo, né? Muita, muita, é verdade. Então, foi com ele, né, que foi me direcionando. Imagine, eu fazia essas aulas muitas vezes com Juju brincando, a minha filha, e com o vô escutando, achando tudo muito interessante, porque o vô adorava ler. Então, essa parte literária, tudo veio com meu avô, né? E ele escutando, às vezes, porque ele faleceu até que lúcido, né? Então, às vezes ele falava: Nossa, hoje está demais para mim, chega de ler isso aí. Então a gente lia um pouco de Freud, que ele tinha na biblioteca particular dele, tinha um pouco de Freud e Jung que eu ia trazendo. O Jung era a modernidade. Então ele falava: O Freud é mais organizado, esse Jung a gente precisa pensar muito, né? Ele faz a gente. Gostoso também aprender com o jeitinho do vô pensar sobre isso, né? Era especial, né? Então foi assim, depois que eu terminei a naturopatia, que foi 2 anos e meio mais ou menos, né? Até TCC, aquela. Aí eu fui fazer um curso de especialização em Jung lá na Unifesp, que foi bem bacana também. E aí foi interessante já para ir juntando, né? Há pouco fiz um também de mandalas terapêuticas, eu gosto muito de trabalhar com as mandalas, né? E assim fui fazendo, né, essa junção e criando o meu jeito de fazer os atendimentos individuais, de fazer meus grupos terapêuticos, né, Elis? Sim, e aí eu já sou suspeita de falar das mandalas, porque fiz, né, com você, Verdade, e fiquei, ainda faço, fiz e faço, então eu acho que
tem todo um aspecto de um olhar para dentro da gente, né? Quando a gente olha para as mandalas, a gente pega os giz de cera que está aqui, está sempre por perto, então a gente começa a se conectar. Então tem, eu falo que são os elos que vão se juntando, né? Assim, esses pedaços que nós não somos, né? Fragmentados, ou se somos, a gente começa a se juntar. E a Silvia está trazendo aqui, mas como compreender e atuar sobre toda a complexidade com apenas um olhar? É verdade. Pois é. Como? Não, e a Como? Silvia é especial, viu? Porque ela foi minha aluna de cromoterapia presencial aqui em Curitiba. E foi um presente, porque ela faz um trabalho maravilhoso com natureza. Daqui a pouco a gente vai fazer um encontro de mulheres, né? Quem quiser me procura. Daqui a pouco, então, assim, tem toda uma junção. Quando a gente começa a olhar e começa a perceber que a gente não é algo que é estanque, eu acho que a gente discute muito isso, né? Assim, eu acho que a gente vai fazendo essa junção para a gente se tornar mais uno, né? Mais uno, mas no sentido de você se juntar, porque às vezes a gente está todo despedaçado, né? Então, acho que você traz é essa junção da Thaís. Ela, quando percebia as clientes, ah, estou estressada, estou com uma dor aqui. E essa dor sempre tem um fundo, né, Tá? Tem um Demais, fundo né? de, peraí, por que eu estou com dor aqui? Ah, Pois é. peraí. Que dor é essa, né, no ombro? Ah, é só uma dor no ombro. Será que é só uma dor no ombro? Exato. E aí a pessoa, né, geralmente toma analgésico para se livrar daquela dor, passa um mês a dor volta. E aí toma analgésico e volta. Ué, essa dor quer conversar com você. O corpo quer falar. E você não escuta nem o grito dele, nem a partir da dor. E se a gente não escuta, ele começa a berrar. Ele começa Erra, né, Elis? e berra e começa, né? E a pessoa Ele diz, não ouve, aí o remédio vai atacando. E... Elis, vamos Exato! caminhar, Elis. Vamos lá, a gente estava conversando antes de começar, não é? A nossa live. Para, respira. Você tem o um mar aqui pertinho? Então vai lá, respira, né? Mesmo de máscara, você já vai sentir o iodo. Voltou, você está renovado. Então, acho que isso você também já vai mostrando como é que você conseguiu ir juntando essas peças desse mosaico, desse puzzle que foi e que é a tua carreira. Mas teve também uma questão de que você também deu aula de inglês em uma dada altura, não teve isso? Conta pra gente. Até essa mãe que me indicou o Instituto SEDES, né, essa mãe arteterapeuta, foi na escola de inglês, né? É, era uma escola de inglês, eles do lado da minha casa, era o Wizard, né? E sem querer fazer propaganda das coisas aqui, viu, gente? A gente não está ganhando nada com isso, tá? Tô. Mas a gente está contando uma história, né? Uma história de vida. É verdade. Então, assim, eu fiz o meu curso lá de inglês, né? Primeiro eu passei por algumas escolas tradicionais de inglês que eu não consegui aprender. Olha como a arte tem tudo mesmo, né? A gente tem que fazer o autoconhecimento. A escola de inglês era ótima? Era fantástica, mas não para mim. Não para o meu jeito de aprender, né? Então, quando eu fui para o Wizard, eu amei o método, assim, super me encontrei lá, era um bate-papo, eles traziam para o cotidiano, para as vivências, e acabei conhecendo as pessoas da escola, era uma escola pequena, e fui me apaixonando, né? Libriano se apaixona para aprender, né? E aí fui me apaixonando pelos professores, pelo método, pela escola, pelo lugar, por tudo. Quando eu terminei o curso lá, os diretores me convidaram, falaram: puxa, você não quer trabalhar aqui na biblioteca? Olha onde que foram chamá-la. Pois é. E eu estava ganhando pouquinho para dar aula de artes, né? Porque eu fui dar aula no estado, e aquela coisa, né?
Falei, bom, eu acho que eu vou aceitar. Então, e eu adorava de casa, eu almoçava com os meus avós, sabe? Era gostoso. Delícia. Eu aproveitei essa temporada, depois eu fui, eles me deram duas turmas, e olha como as coisas são, hein? É, na turma da manhã, que foi onde eu conheci essa mãe desse aluno muito especial, que hoje trabalha com arte, está fazendo. É Guilherme Francini, ele trabalha colocando as imagens nos livros da Rita Lee, que eu também amo, então tem umas ligações. Adorei. Uma coisa vai se juntando com a outra, né? Tá. Surreais, né? Então, sim. Ai, então que Então. lindo. Teve isso. E aí, depois Nossa. eu, né, aceitei trabalhar com as duas turmas, apesar de achar meu inglês não tão bom para isso, mas Jung explica, né? É, tenha todas as técnicas e tal, mas diante ao outro ser humano, seja um ser humano. Então, eu acho que nas turmas iniciantes, eu acabava mostrando a minha paixão pelo aprender a língua e como isso iria abrir janelas para a gente ler mais coisas e tudo mais, né? Então, eu peguei uma turma de adolescentes de manhã e peguei uma turma de que eram muito idosos à noite. Nunca tinha tido tanto idoso na escola, mas a época que eu Então entrei, já era um eu sinal acho que são de sinais. onde que você ia, vários sinais, vários. Só fazer um Sinais. comentário aqui da Gleice, dizendo, né, que participar do grupo de mandalas foi muito agregador no autoconhecimento dela, né? Ai, Então, que legal. isso é Gratidão, importante. muito legal. Então, parece que os sinais eles foram chegando para você, né? Você foi se apercebendo deles, nessa trajetória, nessa coisa mosaico, mas você foi, como você disse, você é uma mulher do sentido. Então, Sim. vou abrindo o meu coração e vou entendendo o que que esses sinais estão me mostrando, né? Para Então, onde assim, então, exatamente, né? E como é que você, né, e fazendo uma pergunta, né? É, você acha que você chegou a fazer assim transições de carreira, ou você diria assim, não, Elis, eu juntei tudo isso e eu atuo de certa forma, não estou mais dando aulas de inglês, mas de certa forma eu não me agora acabou, não faço mais isso. Como é que é esse processo para você? Sim, eu acho que até depois da escola de inglês eu ainda trabalhei no escritório de advocacia, pasmem algumas pessoas, né? Porque na escola de inglês eu fui trabalhando ali até chegar na coordenação, ajudar os coordenadores, né? Auxiliar de coordenação. E aí acabei aprendendo algumas coisas, né, da administração, que eu não gostava, mas ok. Mas aí eu resolvi investir nisso. Sim, eu acho que isso é muito importante falar, porque há alturas, tá? Que a gente muitas vezes vai fazer coisas das quais assim, ai, mas eu não gosto disso. Nem tudo, é o que nós falávamos no início, nem tudo a gente gosta, mas a gente faz. E você vai se direcionando porque você gosta mais. Ah, a parte administrativa não é minha praia, nem a minha, mas você muitas vezes foi ali. Tal, e vai para você chegar no teu objetivo, dos Exato. idosos, das Não, e mulheres. ouvindo as pessoas, histórias e tal, quando alguém me fala, ah, é porque o ambiente da sala dos professores é assim, essa. Eu sei, né? Eu já passei por isso, então é interessante. E depois eu fui para esse escritório de advocacia, tá? Fiquei 4 anos lá e vi que não era a minha praia, apertou a coisa do cuidar da avó com Alzheimer, então eu precisei ficar tempo integral com ela, né? Mas também, quando vem uma pessoa hoje me contar sobre o que ela sente no ambiente corporativo, eu também entendo, né? Entendo que a pessoa passa por pressões e tudo mais. Então eu falo, gente, além das pessoas maravilhosas que eu conheci nesses lugares, eu falo, nada é à toa. Tudo complementa. Então, essa parte foi transição, né?
Até Sim, chegar nesse campo terapêutico, a psicanálise também, sempre ampliando, né, isso quanto sim. puder. E isso ajuda, eu acho, no atendimento, né? Então, eu acho que agora sim, agora eu vou na junção de tudo. Agora eu vou tentando fazer, né, esse jogo arco-íris. Mosaicando mesmo nas cores da terapeuta, da analista, que aí então você já tem, vamos dizer assim, a maturidade agora que consegue fazer, não que antes você não tivesse, mas muito mais em termos de vida, né? Eu acho que quando a gente tem 18, 19, 20 anos, a gente carrega, né, ainda, né, uma jovialidade. Muito forte e consoante vão passando os anos, a gente vai deixando entrar, né, essa mulher sábia, né? Verdade, tá vendo? É isso mesmo. Ah, eu acredito que a maturidade veio há pouco tempo, né? Questão das perdas também, e perdendo pessoas, sabendo lidar com as perdas, né? Que nem tudo é prazer na vida. Então, eu acho que é bem interessante, precisa disso, né? A gente precisa desse tempo. Às vezes é exigido muito, né, para o jovem, que ele faça a escolha certa e não pode mudar. É complicado isso, né? Acho que é das coisas mais difíceis, porque, na verdade, um jovem com 17, 18 anos, dizer para alguém no mundo de hoje, né, o mundo da pandemia, né, você vai fazer isso e essa escolha é para sempre, o que eu costumo dizer na orientação profissional é: nada é para sempre. Então, você pode fazer uma escolha e você vai avaliar, você vai sentir. Mas poxa vida, não é desistir, você vai sentir, você vai ver os caminhos, não é desistir, mas você pode seguir outros caminhos, porque parece que a pessoa ela coloca como muitas vezes assim, ó, acabou, é isso e não vai ter fim. E aí vem as doenças, aí vem tudo que a gente já está acostumado e que você pega muito mais no teu consultório. E vai vendo, né? A Nossa, infelicidade. muito, muito, Elis. E essa cobrança, né? De fazer o certo, de ser perfeito. Sim, Nossa, pesa muito. e pesa muito. E eu acho que você trabalhando isso, e a gente está aqui numa proposta mesmo de mostrar para as pessoas que o trabalho ele pode ser sim prazeroso, mas que ele tem também as suas agruras, que a gente tem o trabalho como algo que faz parte da nossa existência e a gente vai tentar buscar o melhor. A gente vê, né, a gente fala isso muito, né, ressignificar. A Ana está aqui dizendo, eu ia dizer agora, né, ressignificar, a ressignificação e alinhamento sempre, afinal, tudo muda. É verdade. É verdade. Aceitar essas mudanças próprias, enxergar essas mudanças, né? Nós não estamos parados. O mundo está girando e a gente também. Exatamente. Então, assim, chegar até onde a gente busca. Às vezes a pessoa olha e fala: olha, eu já não caibo mais ali, eu já não caibo mais, é igual a roupa. Mas às vezes a pessoa ainda está insistindo. E aí eu tenho batido muito na tecla com a questão de vá buscar o que te inspira, o que você quer, porque toda essa tua caminhada a gente está aqui resumindo em menos de uma hora, mas a gente sabe que ela demorou, ela foram anos de trabalho, de batalha. Então a gente vai tendo que ir atrás daquilo que a gente gosta, que a gente ama, mas sabendo que tem um lado que é o lado do trabalho, que eu falo que é o trabalho sujo, o trabalho de bastidor, mas que a gente pode fazer, né? Que é possível fazer. E Exato. agora, então, conta pra gente o trabalho com idosos, como é que tá o teu trabalho nesse momento? Você teve que se reinventar. Conta pra gente, eu sei que a live já tá indo em 44 minutos, Olha, a gente ficaria 2 horas aqui falando, eu sei. Mas conta pra gente como é que tá
esse teu trabalho agora, na pandemia, o trabalho com idosos. Conta pra gente como é que isso ficou. Então, assim, antes mesmo da pandemia, eu trabalhava com idosos em casa de idosos, né? Fazendo trabalho de terapia integrativa. Então, atendendo com a cromo, atendendo com a aurículo, né? Obtendo resultados bem bacanas, né? Porque são, terapias que não são invasivas. Então, é muito bacana para eles, para dar essa qualidade de vida naquela altura, né? Ouvi-los, eles precisam ser ouvidos, eles querem contar histórias lindas, maravilhosas, inspiradoras e outras que a gente escuta e fala: puxa, eles queriam ter vivido mais, feito mais coisas. Então também nos inspira. Faz, Muito, coragem, se errar, muito. muda, né? Então isso era maravilhoso. Mas eu resolvi sair de São Paulo quando meu avô faleceu, né? E vir aqui para Curitiba. Quando eu cheguei aqui, muitos pacientes, falo clientes, né, como a doutora Anise da Silveira, não atendo ninguém doente. E são clientes. Sim, e clientes, isso muda tudo, né? Você tira dessa condição do coitadinho, né? Exato, né? Que às vezes a pessoa procura terapia só para o autoconhecimento mesmo, para se fazer bem, para ter esses momentos para si, né? Se entender melhor. Então, quando eu vim para cá, eu indiquei, né, alguns outros terapeutas, colegas, tal, para algumas pessoas, e outras continuaram comigo virtual. Então, eu tive que aprender a mexer. Eu tenho uma professora aqui de 11 anos, né, a Júlia, Juju. né? Então, assim, tive que aprender, né? Então, eu estava dando aula aqui em Curitiba presencialmente, né? Arrumei um lugar para dar aula, fiz um curso de mindfulness e de cromoterapia. Então, esses são os cursos que eu dou até hoje, só que hoje é na parte virtual, né? E tudo é virtual agora, virei um avatar, estou até ficando azulzinho. Ai, gente, que ótimo! Já tá aí até de azul, com tudo azul, Estou já virou avatar. mesmo avatar. Mas e a adaptação também para esse mundo virtual que todos nós tivemos que fazer, né? Então, você criou o Quando canal no veio, né? YouTube. Quando veio a pandemia, eu já estava um pouquinho mais por dentro. Então, foram algumas. Aí eu trouxe os cursos. Aí me veio a ideia do trabalho com as mulheres, né? Porque aquele livro que a gente indica, né? O Mulheres Correm com lobos, né? Sim, tá aí, deixei o meu lá dentro, está aqui presente, muito presente. Um dos livros mais vendidos Na nessa pandemia, pandemia, né? isso. Quem podia imaginar, né? Pois é, esse resgate, né, do feminino. Bom, vamos aproveitar e vamos ver o que é ser mulher, né? Exatamente, exatamente. Então, Então. eu resolvi fazer o grupo terapêutico, né, o clã das mulheres, porque quando esses grupos, né, das aulas de cromoterapia, de mindfulness foram para virtuais, né, viraram cursos online, eles eram ao vivo. E muitas pessoas não conseguiam estar naquele horário. E era filho passando, e essa coisa feminina foi me pegando, né? Eu vi aquelas mulheres querendo aprender, querendo fazer tudo, que a mulher quer fazer tudo. É É verdade. isso. As mulheres são muito. Elas são incríveis, né? Você não conhece uma mulher que não é incrível, eu sou apaixonada. Falo, o homem tem que ser Sim, apaixonado também. mesmo, porque as mulheres são. Claro. É verdade, é verdade. Às vezes eles são tão focados quando vê uma mulher com essa visão periférica, então eles ficam encantados, óbvio, né? Não é para menos, né? É. Então eu falei, gente, eu preciso fazer alguma coisa que dê para fazer a qualquer horário. Como que eu faria isso? E aí me veio essa ideia do WhatsApp. Falei, não, com meus amigos eu converso quando dá. A gente responde quando dá. Então eu vou criar terapias assim, quando dá. E aí eu fui criando, né, o clã das mulheres sábias, né, com também a questão do oráculo, com encontrar a sua velha sábia, que é aquela questão, né? Nossa, como que eu obtenho as minhas respostas internas, né? Vamos de encontro.
E acabou Nossa. sendo legal. E fui ampliando, né, Liz? Sim, e foi ampliando, e foi chegando. Então, assim, eu acho que fica algo, né, de que é possível a pessoa ter um caminho extremamente múltiplo, juntar estas sabedorias, estudar e fazendo essa construção. Então, se você tivesse que deixar uma mensagem, né, algo para as pessoas que vão nos assistir em relação a essa questão dos múltiplos caminhos, da tua jornada que é tão rica, o que você diria assim, para alguém que está começando, alguém que, ou até mesmo que já está assim, olha, eu estou me reformando, né? Estou aí mudando. Como é que mensagem que você deixaria para essas pessoas que querem começar um outro caminho? Que às vezes a pessoa diz, olha, eu agora me aposentei de uma É profissão verdade. X e agora eu quero ir para um outro caminho. Você que já fez uma caminhada tão grande, conta o que você deixaria para as pessoas, tá? Eu acredito o seguinte: primeira coisa, acreditar em si, porque é com a gente que a gente vai até o final da vida, né? Às vezes a gente fica olhando muito para fora, não olha para dentro. Olhando para dentro, observa os sinais. Né, eu observo o chamado. Nossa, estão me chamando de uma área, parece que não tem nada a ver comigo, mas esteja aberto. Quem sabe tem alguma coisa ali que você precisa naquele momento, né? Mesmo que seja transitório. Então, se permitir ouvir, né? Se permitir a mudança e coragem. Coragem que a gente vai precisar sempre, né? E se servir então desse mergulho no autoconhecimento, né? Então a base de tudo é um mergulho no autoconhecimento, né? Independente se a gente é mais jovem, se a gente é mais velho, mas que a gente vai ter que transitar por isso, né? Então esse caminho. Eu queria que você deixasse para gente todos os seus canais. Como é que foi? Construir, né, este YouTube. Eu quero que as pessoas possam te encontrar nas deliciosas meditações que você faz no Insta. Deixa aqui pra gente, por favor, tá? Os teus canais onde a gente te encontra. Então, pois é, o YouTube, né, foi incentivo da Júlia, da minha filha, de fazer. Né? Ela começou na brincadeira, vou fazer um canal no YouTube. Faça, não mostrou nem sua face, não mostra sua cara. Ela falou, eu tenho medo. Que delícia. E aí ela fazendo, ela falou, por que você não faz também? Eu falei, ah, não, o negócio é dar aula. Bota sua aula no YouTube, não sei o quê e tal, faz a meditação. Eu falei, ah, não Como é gosto de. bom ter uma mestrezinha, né, em casa que vai Ouçam as puxando crianças. A criança muito. tem muita resposta para a gente. Elas são mais Muito. práticas. A gente complica a Sim. vida quando cresce. Sim, liga o complicômetro, né? Não, não vai dar certo, não. Vai, Demais. mãe, faz. Pronto, aí Faz. você fez o Acredita. canal. Olha essa, viu? É. Que Fiz o canal, bom. enfim. E sem pretensão nenhuma, né, Elis? Hoje eu tô com uns 1.000 inscritos, mas eu fiz, né, faz 2 anos Sim. e resolvi fazer mais assim, vou deixar algo gratuito. Como é que eu deixo algo gratuito? Meditação, para todo mundo Sim. ouvir. E isso vai acabar mostrando também o meu caminho, meu jeito de trabalhar, meu jeito de fazer a meditação. E é um jeito também de deixar minha voz, né, porque eu trabalhei na parte musical com o canto. E o Sim, canto virou então aí. meditação. Né? Uau, e com essa voz então que ela tem, gente, então. Então, falei, ah, vou fazer isso. Vamos ver o que que dá. E tem gente que me encontra pelo YouTube. Então, Thaís Coppio Terapias tá no YouTube, tá no Instagram e tá no Face, né? Como esse Thaís Coppio Terapia Self-Services. Muito bom. Ah, gostei, Ana Cristina está dizendo. Ótimo. Então, eu uso esse nome, né? De Thaís Tá. Coppio, terapias em tudo, fica mais fácil, né? Tá, então aqui eu já vou colocar também a Thaís Coppio. Olha, tá aqui para quem quiser Ah, ufa. acompanhar no Instagram. Também no canal do YouTube, também a Thaís Coppio Terapias, tem meditações deliciosas.
Tem o grupo, né? Tem os grupos, então, que você falou, e só, você só não falou da geração Gold. Isso que eu ia falar, o grupo da Geração Gold também é gratuito, né? É criado pela Ana Cristina, Cris Lima, né? Então, quem quiser entrar, né, pode procurar Ana Cristina. Se quiserem me procurar, a gente passa o link direitinho, né? São várias atividades, são vários terapeutas unidos, é um trabalho lindo, é um sonho da Ana que acabou passando para a gente também, né? A gente sonha junto. Exato, o sonho que se sonha junto se torna realidade, É verdade. E tem o nosso grupo, o Chá das Bruxas, eu falo que é nosso, né? Eu né? tive a ideia de que é nosso. Então, é uma união de mulheres, né? A gente não faz bruxaria, não. Bruxaria de muita risada, bruxaria de muito doce. Exatamente, de muito doce, de muita receita, de uma energia de positividade. E quando entra ali, a gente entra. Você pode estar uma semana sem ver, mas quando entra no grupo, que você vê aquelas mensagens, é como se fosse um banho de cachoeira. Eu sinto assim, me sinto banhada, um banho no mar. É muito bom fazer parte, né? É muito É um gostoso, presente que né? a pandemia trouxe. Pois Então. é, a união feminina, né? É importante. Nós ficamos fortes Exatamente. juntas, né? E vou Exatamente. deixar meu WhatsApp, né? Para quem quiser fazer terapia individual, né? Seria Sim, por terapia favor. integrativa. É 11, meu número ainda de São Paulo, 99307-6226, né? Repete, 9, 11. 11 99307-6226. Então, Então, para os quem atendimentos quiser. agora são virtuais. Sim, então, por enquanto, então, como está tudo virtual, você pode atender Brasil, Portugal, não se limitando Exato. até pessoas de outras línguas que estejam em outros países também, porque já que Thaís, ela é intuitiva e tem aí. Muito, mas muito para dar. Ela é uma cuidadora, como ela disse. Então, eu acho que a gente pode fazer assim, o fechamento desta live, que eu ficaria aqui, sério mesmo. Acho que eu ficaria 2, 3 horas conversando. A gente ficaria, né? Mas a gente hoje tem reunião, a gente tem o Reunião nosso assim, às 18. encontro, nossa tarde. Assim, eu falo que os meus sábados, eles são maravilhosos, eles são produtivos, eles são intuitivos. Chega no final do dia, eu não estou cansada, eu estou energizada. E ainda Verdade. mais uma vez por mês. Eu quero te agradecer, Thaís, assim, muito mesmo, assim, gratidão profunda por ter aceitado o convite do Espaço Ser Humano, de ter podido vir cá falar sobre a tua trajetória profissional e inspirar tantas pessoas, porque você é uma mulher múltipla. A Cristiane Bueno falou, as mulheres múltiplas. Então, assim, é só gratidão mesmo que eu sinto, de coração mesmo. Ah, eu que agradeço. Acho que somos todas múltiplas aqui. É verdade, é uma multiplicidade no feminino. Que Pois beleza. é, aí que a gente se encontra. É Não sou louca verdade. sozinha. Ai, que bom. Somos, estamos todas juntas. Então, feliz mesmo e muito grata, tá? Por toda essa tua energia. Vai ficar aí a live gravada e eu sei que muitas pessoas vão te procurar, porque realmente é um momento que eu acho que a gente está precisando desse carinho, desse cuidado no corpo e na alma. Então, gratidão Verdade. a todos que estiveram aqui, os que entraram, já saíram, os que ficaram, todos e todas. Muita gratidão e até breve, até muito breve, tá bem? Obrigada a cada um. Obrigada. Obrigada, gente. Gratidão. Obrigada, obrigada. Até breve.